You and my friends would. E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Mesquita. Na verdade, eu fiz uma introdução nada a ver, que eu não faço normalmente. Mas estou aqui de volta, aqui no canal Troll Games, pra dar uma notícia que eu não sei se pra vocês vai ser boa, mas provavelmente vai. Que é que agora o canal vai ser composto por três pessoas. O Troll, obviamente, eu e o Arrives. Vai ser três pessoas agora postando no canal. E vai ser o seguinte: as datas que de quem vai postar essas coisas. O Troll vai postar segunda, todas as segundas. Quando não der pra ele postar, ou eu ou o Arrives vamos postar no lugar dele. Eu vou postar quarta, toda quarta. O Arrives vai postar toda sexta. E vai ser assim. Tipo, vamos dizer, se eu não conseguir postar algum vídeo, o Arrives ou o Troll vão cobrir meu tempo. Ou não, né? Ou talvez não, se não der pra eles. Ou se o Arrives não conseguir colocar o vídeo lá, ou eu ou o Troll vamos colocar um vídeo pra lá. E vai ser assim agora. Ó, isso aí, isso aqui que eu tô dizendo foi tudo que o Troll mandou eu falar. Ele não conseguiu fazer um vídeo explicando isso, porque na hora que... Ele disse que ia fazer, mas... Aí ele, eu acho que ele ia viajar, sei lá. Aí tava desmontando o PC, sei lá, não sei, não lembro direito. Mas, vai ser assim a partir de agora. Espero que vocês gostem dessa mudança no canal Troll Games. Deixe sua opinião aí do que vocês acharam. Se inscrevam nos canais, vão estar na descrição do canal e o canal do Arrives. E esse canal, se inscreva nesse canal também, principalmente. Deixe seu like e... Ui!